Mas eu nunca chegando mais, não. Não. Ainda vai ter que achar outro, dá um exame legal pra mim. Vai, esse garoto. Aí, garoto. Bota essa cabecinha agora. Vocês estão lendo isso? Que legal, aqui. Ai, que legal, que bom. Isso é muito difícil, vai mais, vai vir rápido. Ai, deu até um batidinho. Ah, me dá mais uma batidinha e fecha um pouco. Ué.